Além disso, eu também fiz um passeio de lancha que eu achei bem legal, porque esse passeio de lancha te leva em algum dos principais pontos lá de Maragogi, como por exemplo, ele te leva na Galé de Maragogi, que é chamado, que é uma área lá que fica bem no meiozão do mar, fica muito afastada da beira da praia, tá? Mas é super rasinha, da água clarinha que você pode ficar lá nadando, você pode fazer mergulho. Eu fiz mergulho pela primeira vez, foi um mergulho de batismo que eles chamam, que é um mergulho que você não tem que fazer nada. Tem uma pessoa que vai te levando, você vai ficar ali com o cilindro de oxigênio, vai ficar com um óculos de snorkel, né? Mas você não precisa ficar, por exemplo, batendo o pé, não precisa ficar se preocupando, você vai mergulhar só até 6 metros no máximo, a pessoa cuida de você e é uma primeira experiência. E nisso eu percebi que mergulho não é muito pra mim, porque toda hora eu ficava tentando respirar pelo nariz, eu não conseguia ficar respirando pela boca ali. E assim, eu não gostei muito da experiência de estar ali na água e eu não sei se eu pretendo fazer mergulhos mais fundos do que esse que eu fiz. Acho que na verdade eu vou acabar fazendo porque eu gosto de experiência, mas assim, eu não achei uma experiência muito prazerosa. Mas eu não tô aqui tentando desmotivar ninguém a fazer, tá gente? Eu acho que super vale a pena, principalmente se você nunca mergulhou na vida, você experimentar. Pra cada uma ver se gosta, tem gente que é apaixonado por mergulho, mas eu não gostei muito do fato de você estar ali com o nariz tampado, né? Tendo que respirar só pela boca, porque algumas vezes eu acabava meio que me engasgando ali, tentando respirar pelo nariz, sendo que meu nariz estava fechado e eu estava embaixo da água. Eu fico pensando, se eu tivesse, sei lá, 20 metros de profundidade, o que ia acontecer?